Batalha Sobrenatural. Beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou próximo ao local aqui, ok? Eu achei meio estranho porque eu cheguei aqui no local, a porteira já estava aberta no chão. Foi um pouco estranho isso aí, né? Porque a última vez que eu gravei aqui tinha animais aqui no local, certo? Então, eu achei meio estranho, cara. Mas, tudo bem. Outra coisa, pessoal, nesse momento, para vocês verem aqui o local, para quem já assistiu aqui, cara, tiveram manifestações aqui no lugar, certo? Fui pancada. E quando eu cheguei aqui pela primeira vez que eu conheci o local, bem aqui na estrada, para quem lembra, tinha um carro com uma senhora e um senhor, onde eles me falaram de um outro local lá para frente, certo? É, que a própria família já morou, onde caía panelas. Foi um lugar onde eu gravei durante o dia, fui à noite também, mas eu não tive, eu não consegui. O proprietário desistiu de estar deixando eu gravar lá no lugar, né? Acabou não cedendo a chave ali, né? Eu não sei, falou sobre a irmã, isso aqui, bababá, certo? Então teve essa história aqui muito próximo ao local. E hoje, exatamente, quase agora, a hora que eu parei aqui a Dark Side, certo? Passou um outro carro e ele perguntou se o carro estava quebrado, né? E eu acabei explicando, né, o que eu faço. E ele falou assim: rapaz, acho que eu te conheço. Ele falou que me conhece, né? Então, o que acontece? Ele me explicou de um outro lugar, só que pro lado contrário da estrada, certo? Aonde um caminhão acabou tombando, a criança voou para fora do caminhão, certo? E a mulher, que provavelmente deveria ser a esposa do dono ali do caminhão, que estava trabalhando, algo do tipo, certo? Acabou sendo esmagada ali a hora que ela foi jogada também. E o local diz que permanece uma cruz ali. Só que como faz um tempo, talvez o mato já deve ter escondido ela, tampado, né, cobrido ali, coberto ali ela todinha, né, certo? Então é o seguinte, pessoal, o local realmente aqui é pancada, certo? Tá muito frio aqui, cara, vocês não têm noção, certo? E eu espero um dia tá indo ali até o local. Ele falou: cara, vem durante o dia, dá uma olhada que você vai achar o lugar fácil ali, certo? É meio próximo à estrada. Eu espero um dia tá gravando. Ele falou: próximo à mata ali também, certo? Que o pessoal comenta muito, certo, do lugar ser assombrado. Eu estou aqui nesse lugar hoje, espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, tá bem frio e a casa fica lá embaixo. Mais frio ainda. Todos os lugares assim, pessoal, que pega descida, geralmente
Lá pro fundo tem um riozinho, algo do tipo, mas mesmo assim é bem frio, cara. Já dá pra ver a casa daqui. Silêncio é tão grande, pessoal, que chega, parece que fica, ensurdece o ouvido. Opa, escutei algo, hein? De tão grande o silêncio aqui no lugar. Alguns pássaros ainda aqui que são noturnos. Parece que dá pra escutar algo aí dentro. Peço licença aqui do local. Estranho, parecia ter sentido algo aqui próximo. Que é isso? Rapaz, fui pra cá. Opa, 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 opa. Cara, você é louco, cara. Arrepiou tudo agora, pessoal. Olha isso. Escutaram? Espero que a câmera tenha pego. Tenho certeza que essa câmera pega até eu respirando. Mais uma vez, viu? Bateu aqui na minha perna, cara.
Bom, acredito, é a primeira vez que eu entro aqui nesse local, tá? Não sei se isso aqui era algum armazém, algo do tipo de que alguém guardava algo aqui, tá, pessoal? Ou sei lá o que poderia ser isso aqui, certo? Mas eu não me recordo de ter entrado aqui, nesse lugar, certo? Opa! Olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso! Sei lá, eu tô tendo um sentimento, pessoal, que uma coisa muito parecida, talvez algo, algum lugar que eu já deva ter gravado. Talvez igual, eu não sei, o sentimento que eu tô tendo aqui é muito estranho. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Olha isso, olha isso. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal, cara, olha isso. Opa! Cara, olha isso. Opa! Opa, opa, opa! Rapaz, dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo mentalmente. Algo passou aqui atrás de mim. Opa! Yeah.
Dá uma olhada aqui, pessoal. Ah! Ah! Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha essa porta. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, ó. Louco! Cara, e dá uma olhada nessa janela, velho. Dá uma olhada nessa janela aqui, pessoal. Olha isso, cara. Cara, de novo, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso. Olha aí, cara, cê é louco. É isso aí, eu tô finalizando o vídeo. Até a próxima, com mais uma memória sobrenatural.
explicação. Mas os momentos que me guardo no coração. A vida só pro tempo passa e eu estou aqui. E nosso quarto perfume ainda está ali. Aí pra sempre, sempre vou te amar. Aí pra sempre, sempre para amar. Sobrenatural.